Interessante esta pergunta que Jesus recebe. Qual é o maior mandamento da lei? Forma bonita de poder expressar que o maior de todos os mandamentos é o amor por Deus. Mas esse amor que se desdobra ao próximo e a nós mesmos. Aí se resume a lei, os profetas. Que exercício difícil, não é? Amar a Deus, declarando também o nosso amor àqueles que estão perto de nós. De outra forma, fica tão fácil amá-lo, né? Não nos compromete com nada. Mas Deus só entenderá o nosso amor quando ele for expresso assim, a partir de gestos concretos, simples, do dia a dia. O respeito humano, o cuidado com o próximo, ajudar o outro a ser melhor. Não depreciá-lo, não destruí-lo. São sinais de que compreendemos todo o mandamento de Deus. Que o nosso amor por Ele, assim declarado, seja um amor também manifestado àqueles que estão perto de nós. Deus abençoe você.